Tocinha, né? Esse ar seco aqui tá matando. O uso capião extrajudicial, nós temos três procedimentos de uso capião: judicial, extrajudicial e administrativo. O extrajudicial é aquele feito no cartório. Nem sempre é possível. E esse procedimento no cartório, eu preciso de uma ata notarial que é feita pelo tabelião de notas. Posteriormente, eu vou fazer o requerimento para conseguir prenotar, registrar no cartório de notas. Depende da decisão do cartório. Da nota devolutiva, cabe a situação de dúvida, sim.